E aí, galera, sejam bem-vindos de volta. E hoje eu trago para vocês a segunda trinca gameplay. Eu chamo já o Moji Gamer. E aí, galerinha, tamo junto aqui com mais uma trinca gameplay e vamos que vamos. Também conto com a presença de Vinícius Samba. Fala, pessoal, retornando com mais uma trinca gameplay e vamos ver o desempenho de cada jogador. É isso aí, galera. Eu fiquei incumbido aqui de escolher o jogo, né? E eu escolhi Super Mario Bros. 3, um jogo que eu joguei muito na minha infância. E vamos lá, as regras então. Não vai poder usar o apito ou flauta, aquelas flautinhas que pula de mundo. Não vai poder usar também a pena da princesa, que você voa interminavelmente pela fase. Não vai poder usar também o item, a estrela. Se você usa o item antes da fase para sair matando todo mundo, também não vai poder fazer isso. E vai ter que passar todas as fases cronologicamente, sem pular nenhuma. Beleza, galera? Tranquilo. Então é isso aí. Vamos contar até três e vamos começar isso aí, hein? Então vai. Começar essa bagaça aí. Vamos lá. Colocou aí o cronômetro, Vinícius? Vai que eu tô pronto pra É, voltar. desse grava, hein? Então vai. Bora. Um, dois, três, vai! Eu sempre erro aqui, Eita! cara. Ah, vai Opa! start, eu esqueço. Beleza, vamos lá. Lembrando aí, pra quem é novo, é 30 minutos aqui de gameplay. Quem tiver o melhor desempenho. É, o Moji pode falar mais esses 30 minutos aí. Só pra dizer o que pode acontecer no final desses 30 minutos. Ah, eu que tenho que falar também isso. Fala aí, mano. Ó, é o seguinte, ó. O jogo. A trinca gameplay tem um tempo, né? Limite de 30 minutos. E nesse tempo. A gente vai conferir quem tem o melhor desempenho, né? E se, por exemplo, se a gente estiver jogando na metade de uma fase e acabar o tempo, você tem o direito de completar essa fase. Tá? Mas completando a fase, você não pode jogar a próxima fase, entenderam? E vai depender aí, né, do desempenho de cada pessoa. Quem for mais longe no jogo ganha a trinca gameplay. Acho que é só isso. Então, beleza. E como de costume, quem escolhe o jogo fala primeiro um pouco dele. Então, eu tô aqui para falar de Mario Bros 3, que é um jogo que revolucionou aí a série Mario, trazendo o Mario para ser um o cara dos games, né? E trouxe também histórias, né, dos seus inimigos, trazendo filhos para o Bowser aí, o Koopa, né, o Rei Koopa. E assim tornando a série Mario mais divertida para quem joga aí, né? Mas o Vinícius tem informações técnicas sobre isso, hoje também, e vou deixar um pouco pro Vinícius agora. Ah, é, desse jogo que eu me admirei, né? Que eu não sabia nada na época desses. Ih, ó! Desses boss aí que são da família de Bowser, eu não sabia nada, cara. Eu pensei que eles são muito diferentes, né? Mas é bem interessante ficar sabendo isso depois, durante, quando for que você descobriu. Esse jogo aqui foi o quarto Mario que eu joguei entre os Super Mario Bros. E Super Mario World. O Super Mario World foi o primeiro jogo que eu tive, então ele é o meu preferido entre os Marios. Mas esse aqui saiu um Mario bem legal. Mas as informações técnicas mesmo, quem é experiente é morrer. Eu sou experiente. Pô, alguém podia me explicar a história do jogo? Ah, a história do jogo é simples, né? Eu acho que as histórias dos jogos do Mario quase todas são as mesmas, né? Pelo menos esses mais antigos. Mas assim, cara, antes de você falar aí umas coisas mais importantes, eu acho que o Mario, ele levou muitos jogos, né, cara, a copiar a sua história, né? É, isso é verdade. Eu acho isso aí muito legal. Vai lá, Magia. Já tem nego morrendo aí. Galera, Mario, cara, Mario é um jogo épico e esse jogo aqui, alguém sabe o ano que ele foi lançado? 93? Não. Por aí. Não. Não? 93 já tinha Super Nintendo, eu acho, né? 91, então. Eu acho que foi 90, não é? 88, 90. Ah, não lembro, cara. Eu sei que o jogo foi lançado no final
de vida do Nintendinho 8-bits. E quando todo mundo já esperava aí o Super Nintendo e o Mario, Super Mario World, a Nintendo acaba lançando esse jogo aqui incrível pro Nintendinho 8-bits. Ninguém esperava um jogo como esse numa plataforma de 8-bits da Nintendo, né? Todo mundo pensava que o videogame já estava morto e a Nintendo lança esse excelente jogo. Esse jogo aqui é muito bom, é um dos melhores jogos já lançado pro Nintendinho 8-bits. Todo mundo considera ele como um dos melhores. E o que esse jogo aqui tem de especial é o cartucho dele, que tinha um chip extra no cartucho, que utilizava uma engine diferente e possibilitava esses gráficos aqui incríveis, né, para uma plataforma 8-bits. Lembrando que esses gráficos que vocês estão conferindo aqui é da versão remake, né, Super Mario All-Star, mas a versão do Nintendinho também é muito boa. E eu vou deixar vocês aí falar um pouquinho mais do jogo, que eu acho que eu já falei demais, vou acabar morrendo aqui. Meu Mario tá pequenininho, cara. Eu quero passar isso aqui. Ai, não, fugiu o cogumelo. Cara, agora que eu percebi, se você bate no item lá onde solta o cogumelo, ele sempre vai pro lado contrário. Do lado que você foi, né? É, e eu não sabia disso. Trolação, né? E ninguém me falou sobre isso. Ah, não, igual martelo, velho. Para com isso. Vamos lá, vamos lá. Pior que é obrigado a enfrentar esse filho da mãe. Ó, meu item. Ah, eu não posso usar com essa regra esse item. Estrela. Por que você tá pegando o item aí, cara? Mas o cara tá na minha frente, eu não podia... Eu não posso não enfrentar ele. É, tem que enfrentar, ele não sai do caminho, né? E eu não posso usar o item, mas estrela, ó, que bonito. Ó, que lindo. Ah, eu não acredito que... Se eu morrer nesse boss aqui, eu sou o mais noob do mundo. Ai, eu morri no boss! Cara, eu acho que tem que ser muito ruim pra morrer naquele boss, cara. Eu não... Como que eu fiz isso, velho? Mogi morreu no famoso bombom. Inacreditável YouTuber Clube. Cara, uma coisa... Que? Eu quero saber. Isso aqui não tem minha fase, cara. Não. Não tem minha fase. Quanto tempo aí, Vinícius? Ai, morri de novo! Vocês estão me atrapalhando, hein? Isso aí não vale, pô. Muita calma nessa hora que eu tô da fase, deixa eu passar. Ah, tá. Achei que você não tá gravando já. Muita calma. Cara, eu vou tomar game over, vou voltar o jogo. Vale pegar continue? Ah, vale, você vai começar de novo. 6 minutos. E quase 7 minutos. Beleza. Como é que tem você? Passei o primeiro mundo. É um apelão. vai, desgrama. Nossa, enrola demais, cara. Pra que você vai me dar isso? Eu não vou usar. Yeah, vamos. Ah, já morri um monte de vida, cara. Ah, tô de brincadeira. Puta! Tá de brinks. Sai daqui. É que o meu desempenho tá legal já, que eu sou muito ruim em Mario, ainda mais esse jogo, que eu sou uma porcaria. Uai, menininho! Uma coisa, me diz uma coisa, por que eu sou sempre o mais noob de todos? Ah, não sei. Você fica muito nervoso, acho. É que tu é o foda aí nas explicações técnicas, no resto, mano. Ah, é, escolhe um Survivor Horror aí pra ver. Mogi humilha, gente. Eu morri nesse cara aqui, velho. Um boss do... Ah, não. Você acha mesmo que eu vou ficar andando aqui? Ih, apelão! Esse cara é muito apelão. Eu consegui! Tô acreditando. Olha lá. Ai, suei nessa. Nossa, tem uma mosca aqui, velho. Brinks. Ah, não. Daí o cara vai afastar a mosca, morre. Tá, chega de intro, de fim, de nada. Ai! Quero saber. Ninguém me falou, cara, isso. O
quê? Se você segurar o casco, você morre. Ué? Não dá pra segurar o casco. Não, se vou... Lógico que dá. Eu tava segurando. Como que não, Vinícius? Não sei, eu não consegui segurar até agora, velho. Você tem que só pular em cima da tartaruga e segurar. Eu pensava que era noob. Ah. Peguei mais noob que eu. Ah, tu é noob por segurar o casco. Vai sair o bicho de dentro. Então foi isso que aconteceu comigo. Saiu o bicho de dentro. Uma coisa também nesse Mario que é legal são os 8 mundos que existem, né? Que também foi inspiração para vários games de aventura aí. O famoso mundo do deserto, mundo da água, mundo de gelo. Quase todos os jogos de aventura têm esses mundos, né? Cara, eu vou apelar. Eu vou vir aqui nas cartas, não, cara. Vou vir nas cartas. Cartas? É, pra ver se eu ganho algum item. Ah, não pode usar item, né? Pode. Não pode usar só a estrela no começo da fase. E nem a peninha da princesa pra voá-la. Não. Ah, essa daqui. Ai. É uma novela esse jogo, cara, aqui. Cara, eu vou tomar game over, cara. Ah, não. Tá de brinks comigo. Ah, ali, cogumelo, perdi. Vai sim. Sai daqui, cuba. Aê. Beleza. Nossa, essa fase é chata. Ui! Quase que eu morri. Não tô pegando vida, cara. Tem que pegar alguma coisa. Ah, vida. Morri, velho. Sabia que eu ia morrer nessa tartaruga. Morreu. Eu tô tomando game over aqui. Você tá triste porque morreu. Claro, velho. Morri. Merda. Posso morrer nele. Ah, pegou eu. Que mentira. Sai fora. Também, cara, eu não conheço a fase. Como é que eu vou passar? É, só. Peraí, velho. Os caras aí são tudo viciados, mano. Dá uma ligada. Eu não sei o que eu tenho pra. Eu não sei o que tem pela frente. Ah, eu não acredito, cara! Ai, você tá de. Ah, não! Você tá de break? Isso! Não. Vou parar aqui e o Vinícius vai me passar. Igual no DK. Você tá de zoeira, velho. Morrer de novo aqui. O que morrer, que tem nessas casinhas de cogumelo? Tem item? Item ou vida? Aê, bora, vai. E vida? Olha. Olha no beiro. Meu Deus. Yeah! É. Passei do primeiro mundo, eu acho. Pelo menos eu consegui passar do primeiro mundo. Ah, não passei. Cara. Tem a fase do barco? Que negócio é esse? É, mas é, essa aí é a última. Vou pegar um item aqui só pra. Vai. Ai, tô tá muito bom. Com sorte, cara. Só sem o cogumelo, não sei como eu tô morrendo. Nossa. Isso aqui. Esse jogo aqui dá mais medo que Silent Hill. Eu já fiquei pequenininho de novo. Ah, olha eu no bando aqui. Vinícius, quanto tempo? Não, meu cogumelo! Pera aí, que sabe que o negócio tá tenso aqui. Como é que eu vou passar disso aqui pequenininho, cara? Ah, já morri de novo. Ah, vou tomar game over. Ai! O barco saiu correndo, cara. Ele morreu no barco. Ah, não. Esse bugi é foda. Não dá pra jogar a fase de novo pra pegar vida? Não. Morri lindamente. Ah, tão de brinks comigo. De brinks. Quanto tempo, Vinícius? Pera. Você morreu. Morri, já comecei a fase de novo. Pera! Ah, tá louco. Esse jogo é pelão demais. Vai. Essa parte é mais apelão, hein? Quase que eu morri. Nossa.
Vai, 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 vai. Vamos! Tartaruga lenta. Ó, o jogo não é tão difícil. O problema é que eu não conheço o game, cara. É simples. Peguei 3 estrelas, ó. E é assim que... E é assim que toma mais tempo do vídeo, vai? E é... passei do primeiro mundo, pelo menos. Ganhei 5 vidas. Ó. Ah, o sol vai, sai daqui, sol. Sai, corre, corre! Vamos! Não, furacão, sai daqui! Eu morri um monte aí, velho. Eu não tô conseguindo passar por esse furacão. Ó, o sol, vai apelar. Duas vidas, cara, e agora? Tem como matar esse sol? Matei! Tem. Matei o sol! Com culpa ainda! Matei. Uau! Como é cara! Que... O negócio. O tijolo que pula, cara! Claro! Tijolo pula! Hoje parece eu jogando a primeira vez! Putz, o tijolo tá pulando, velho! Você acha? Eu sou muito apelão, mas o Bruno também. Não, não sou apelão, sou noob. Ah não! Boomerang Brothers. Beleza. Ah, não tem um cogumelo aqui, velho. Vai. Vai catar. Coco. Ah, ó a merda que eu fiz, né? Vai, filho. Quanto tempo falta? Ah, pera aí. Muita calma só. Deixa eu passar aqui. O Vinícius vai perder o tempo. Não, véio, mas... Não tem tempo, velho. Na... Os 30 minutos certinho eu vou parar, acho que eu vou parar. Não, você tem que avisar, tipo... Ah, tá acabando. 10 minutos. Tá aí, qual cinco, é o... 5 minutos. O que, que eu iria avisar? O tempo vai acabar, porque vai, né? É da hora. Não. Beleza, terceiro mundo. Ó. Ah, para. 16 minutos, tá. Sou nossa, certo. Eu vou zerar. Boa. Ah, esse mundo é de fuck mais. Odeio água. Chain Chomp me matou, ó, que bonito. Morro. Eu disse morra! Ó, não tem ninguém pra morrer. As minhas chamas incandescentes. Sai! Eu preciso de vida! Ah, morri, mas dá mais um, velho. Vai dar game off pra mim, assim. Entra aí. Bem-vindo ao mundo do game over. Bem-vindo, mas que botar. Tá no sol ainda, Vinícius? Não. Tô na fase do Shen Chomp. Passou a fase 4 lá em cima já? Já. Ó, oh, beleza, velho. Nossa, tem um bagulho preto aqui, cara. Me seguindo. Sai, sai. Nossa, que drible. Você vai ver esse drible no vídeo. Não. Driblei 2 peixes. Morram, idiotas. Morram. Beleza. Morram, tem aquele desertinho ainda ali, velho. Olha esse castelo. Nossa, velho. Não sabia que eu tava me sentindo assim. Não, é deserto, é pirâmide. Vai ser nubes. Ó, vou pro lugar errado, né? Olha que bonito. Ah, tem que usar esses bichos pra... Ah, não vale isso, velho. Vem aqui, filho. Tomou. Ah, agora não perco mais. Vai, vai. Vai, vai, vai. Quase. Você voltou, não... já morreu de novo. Vai, vai. Como é que eu seguro os cascos, cara? Não é possível. Oi, não. Beleza. Tem... Aqui é nós. Aqui é. Já tô no mundo 7. Ah, eu sou bagulho lá. Ah, segurei o casco. Consegui. Perdi o cogumelo, que merda.
Você conseguiu agora segurar o casco? Você acha? Eu achei que não dava. Vem cá, que eu vou te segurar. Ah, quase morri. Que negócio é esse? Qual que é a porta aqui mesmo? Putz, esqueci, velho. Tô com muito medo de morrer aqui, velho. Ah, olha os apelão, velho. Eu acho que é essa porta, vamos lá. Beleza. Vamos lá. Morra. Quase. Morra. Beleza. Passei a nível. A nível. Passei a droga do nível. Beleza. Vamos lá, galera. Vamos lá. Ih, velho. A luz aqui em casa. Não vou matar esse bicho, não. Acho que vai faltar a luz, velho. Tomara que falte mesmo. Eita, que legal. Vai voltar tudo. Quanto tempo? Quase 20, acho. Ai, caramba. Nossa, como que passa aqui mesmo? Que esqueci. Aê, segui. Nossa, cara, eu vou morrer. Vai morrer aqui, né? Ou vai? Cogumelo, velho. Não vejo cogumelo há anos. Ah, Lactu. Sai, Lactu. Sai. Quase que eu não consigo pegar o bagulho. Vou perder ainda. Não. Eu já tô aqui em cima, cara. Tô mais rápido que a tela. Vamos lá, vamos lá. Morre. Vamos lá, vamos lá. Sai, peixe. Tem um furacão aqui que não deixa passar. Sai, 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 sai. Ó, já tô bem avançado aqui, hein. Boss, é. Ah, não morreu aí, velho. Ah, você tá de brincadeira com a minha pessoa. Ah, matei o morte. Sol. Eu consegui matar o sol. Tá. O sol foda. Sol foda. Sol foda. Ai, eu vou morrer, Vinícius. Para de fazer uma risada. É nóis. Eita, quase que eu vou pra fase 5 sem querer. Vai, vamos. Ó, não quero. Não vou morrer naquele peixe agora. Eu não vou morrer nesse peixe agora. Não, não. Vou morrer em outro, quer ver? Ah, não quero vida, não. Bah, ô, Bruno. A carta da princesa apareceu, faz a voz da princesa. Sai! Nossa! Que é? Não tem que fazer a voz da princesa, velho. Ah, mas você não é o Mario! Mas você não é o Mario! Não lembro como que eu fiz isso. Vai, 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 vai! Eu não gosto de nível. Não, que não vou pegar tem aquilo lá, no bico. O Mario não nada. Ai, tela que anda. Parabéns. Cogumelo troll. Muito troll os cogumelos. Isso que vem bonitamente. Tadam. E não esquivei nada. Cara, já era pra ter morrido. Eu tô dando sorte aqui. Beleza, vamos lá. Ah, lá vem os filhinhos, vai. Sai. Sai com esses teus filhinhos aí. Sai. Para de fazer filho. Sai. Essa fase só atrapalha, cara. Ah, eu quase não veio aqui. Quase, hein, que eu jogo o casco em cima de mim mesmo. Não! Não vou morrer em você, boba. Ah, não, que eu morri pra esse peixe. Sai daqui, irmão Matheus. Eu ganhei duas vidas! Isso aí, ganhei duas vidas pra me não pegar. Pra que serve a nuvem, Bruno? Ah, esses cogumelos é muito troll, cara. O que é? Pra que serve a nuvem? Pra você pular de fase. Ah, droga, não vai servir de nada então. Não. Ah! Olha lá, olha lá, olha lá os bichos tentando matar. Sai daí, sai daí.
Vou dar game over, galera. Vai. Boa. Putz. Agora. Nossa. Que mundo tu tá, Vinícius? 3. Ah, mesmo dando game over, você ganha de mim. Acho que não. Vamos, vamos. Olha que eu tô no mundo 1. Quê? Estado 2, é o sol, pô. É. Vai no banho. Vou rir de novo. Que fase você tá aí, Vinícius? Fase 3. Cara, eu sou... Que droga! Eu não consigo passar dessas merda! Vai. Entra. Morreu, peixinho. Puta que pariu, velho. Ah, morri. Ah, fiquei pequeno. Boa. Né? Esqueci. Cara. Ah, é assim. Beleza. Tá tudo. Eu tô preso, cara. Vem aqui. Vem aqui que você vai morrer agora. Vai. Ai, passei morreu, essa mão. Morreu. Cara, eu tô. Onde tá os vidas? É ali? É ali. Vai, no nuba não. Vai, velho. Ih, odeio esse peixe, velho. Ai, eu não acredito que eu morri desse jeito. Tá no peixão, velho? O peixe quase me engoliu. Filho da mãe. Ai, vai engolir eu. Ah, alguém entrou no Skype, velho. Como que tá ocupado? Ninguém tem. Ué. Que... Não, né? Tá. Ué. Não, apareceu alguma coisa aqui. Ah, antivírus. Ah, o bicho me engoliu! Porra é essa? Foi lá. Obrigado, Anti. Ah, eu ganhei 5 vidas. Eu tenho que ganhar 5 vidas pra não dar game over. Quanto tempo falta, Vinícius? Pera aí, vou tacar nessa. Ah, morri por culpa! Aí de brinks! Vai. 25 minutos, tá? Go. Eu não sou noob! Mas você é noob, não. Culpa, um cogumelo eu quero um cogumelo. Não dois. Matei o peixe. Corre agora, antes que ele apareça de novo. Você não vai fugir de mim. Ah, o peixe. Ah, o peixe engole até com... É grande, velho. Oh, yes. Ah, não. Engoliu. Ah, não, putz. A fase aqui é muito difícil, cara. Ah, velho, esses peixes, mano. Esses peixes verdes aí. Peixe verde. É? São muito troca. É nóis. Vamos lá. Vamos apelar. Tá, ah, eu ia pegar um negócio. Ai, mas não vou pegar. Vamos lá, vamos lá. Não pode comigo, peixe. Ah, cara, já tô vendo os caras me xingando. Vai. Bora. Dizendo que eu sou noob. Todo mundo é noob aqui, não te preocupa não. Quero ver o vídeo do jogo do Vinícius. É surpresa, né, Vinícius? Ele me engoliu com a flor, velho. Surpresa, Vinícius, seu próximo jogo? Surprise, porque eu tô escolhendo um jogo foda aí, galera, que o Bruno não vai tirar em último. Esse é o meu propósito. Olha só. Sim, né? O Bruno tirou em segundo e agora vai tirar em primeiro, então... Esse é um negócio tenso para ele. Nossa! Ah, foi linda essa, hein? Foi linda, mas seria mais bonita. Ah, eu vou morrer do mesmo jeito, eu não acredito. Eita, passei essa merda. What? Verdade, né? Esse jogo devia ter checkpoint, né? Nossa, mas muito apelão. O cara chega no final da fase lá com a flor, o cara engole e tem que voltar tudo. Caralho. Beleza. Vamos ver como eu passo. Ah, eu sou muito noob, cara. Ai, não. Drybone, sai daqui. Opa. Ah, essa foi foda. A porta certa. Cara, mas... essa daqui é difícil pra caramba. Aí eu morri. Não morri. Nossa. Pega. Mundo 4. Ah, é nóis. Pra que serve o martelo? Martelo? Pra você quebrar as rochas aí, pra você... pular de fase. Pode.
Ah, ah, pode, mas você vai... É, você é, vai só fase. Cortar um pedaço no mapa, hein? Ah, não, para, só, eu já não dá, já... Tô no mundo 4. Sim, mas... Vou tomar game over, falta quanto tempo? Pera aí. Falta 2 minutos. Eu faço contagem regressiva, não se preocupe. 2 minutos, vamos lá. Terra dos Gigantes. Vai. Cara, eu não consigo passar dessa parte. Eu não tô conseguindo passar da parte dos canos. Qual a parte dos canos? Dos canos não, das portas. Oi? Eu não entro na porta certa? Vou dar uma dica pra você. Ah. É a porta que tem o maior espação depois. Ah, não vai dar tempo. Olha a contagem regressiva aí. Não, eu tô na fase, velho. Você vai ter que esperar. 8, 7. Eu tô na fase, tem que esperar. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou pra quem morreu e pra... Vamos passar. Puta, não. Eu vou passar essa fase então. Pelo menos eu não tomei game over. Não acabou pra mim ainda. Vamos lá. Pelo menos eu não tomei game over. Ah, o Bruno não me trollou, não é aquela porta que ele falou. Lógico que é, uma porta. Nossa, fechei com chave de ouro, com estrela. Ah, achei, não era? Falou, velho, nossa. Então, beleza. Parei. Ai, vou passar essa fase. Que? Você tá jogando de novo, Vinícius? Não. Você já tava na fase? Tava nas portas lá. Pô, eu passei. É isso aí. Terminou? Terminei aqui. A próxima... Eu terminei o castelinho aquele. Então... Então beleza, galera. Cheguei aqui na segunda fase do Mundo 4. Hoje? Tá bom, então. Eu ganhei. Eu cheguei aqui na terceira fase do Mundo 5. Fala sério. Eu tô falando sério. Você usou a fita, então, sabe? Não. Fui rapidão. Espirra. É, então quem vai encerrando é o Bruno. Então é isso, galera. Essa foi a trinca gameplay do Bruno Broly aqui com Super Super Mario Bros 3, né? Nossa, até tô dorgado. Tá, Mario Bros 3, então. Então o próximo vídeo é do Vinícius. Vamos ver o que ele vai escolher lá. Então deixa pra eles se despedirem aí e tchau. Só vou ferrar o Bruno aí nesse jogo, vocês vão ver. Então é isso aí. Não se esqueça aí de avaliar o vídeo e até a próxima trinca gameplay com o meu jogo. Um abraço a todos. Mogê? Oi? Se despede aí, pô. Fui bem! Tinha que ser. Tchau. Falou.